A apresentação oficial da minha Galo é uma Galo News Aro 26. Como vocês podem ver, peguei a bicicleta usada. Agora eu vou estar iniciando um novo projeto aí com ela. Quadro de alumínio. Aqui, Aero Visan Escape, com freio a disco de 160 mm. As pinças aqui, mas eu vou trocar essas pinças. Pedalzinho, eu não sei a marca do pedal, também pretendo trocar. Pezinho, aqui no câmbio, ó, pinça traseira, pretendo trocar também. Tá faltando um pino da pinça traseira, mesmo disco, mesma roda Visan. Pneus Levorin Praiano, muito bom pneu. Pé de vela Neco, também bom pé de vela. Não sei qual é a marca desse banco, mas é um banco bom. Mesinha da JB Tech. O guidão, eu não sei, é de aço carbono preto. Os Rapid Fire são Yamada, são bons, mas pretendo trocar também pelo desgaste. Guidão também, manopla sem marca, veio com a bicicleta, pretendo trocar. O guidão eu já vou trocar, inclusive eu tenho um guidão, aqui o meu guidão, guidão Zoom, aço carbono também. E deixa eu mostrar para vocês o outro lado. Desse lado aqui temos câmbio Shimano frontal, bom. Macaquinho também Shimano, também é bom macaquinho. Cubo roletado. Os cabos certinho. A catraca é Yamada, se não me engano. Então é isso. Sobre o meu projeto, essa aqui é uma Caloi XRT, né? Tá toda embalada, eu tô pintando ela, lixei ela todinha, toda na pintura, ela vai ficar cromo. E vocês vão acompanhando. Aqui estão as rodas dela, não é aero, são rodas comuns. Pneu Praiano também, que é um pneu muito bom, inclusive recomendo. Quem gosta de pneu slick, não quer gastar muito, mas quer um pneu bom, esses pneus são muito bons. Esse aqui é o nosso novo projeto, também, né? Tô pintando, ela vai ficar muito boa e o resultado eu vou mostrar para vocês. Também pretendo trocar manetes, passador de câmbio, câmbio traseiro. Aqui eu vou trocar também o pé de vela. Pretendo colocar pastilha de freio nova, com certeza, porque essa aqui acabou. As duas, inclusive. Manete que quebrou, esse aqui novo. Um banco, que esse aqui tá podre. Vou trocar o banco. E é isso. Pretendo deixar essa bike também prontinha pra gente acelerar. E essa aqui, a nossa nave do canal, né? Que é o principal. Essa aqui é a principal. Certo. Então, esse canal aqui eu vou trazer os rolês, vou trazer as minhas modificações na minha bike. Nessa também vou trazer novas bikes que eu pretendo montar. Espero que gostem.